pegar aqui o veículo. O Léo tá livre? Tá se mexendo? Tô aqui. Vou pegar o veículo e ir pra lá, né? E respirar. Opa, esse veículo é bom pra peixe, ó. Ó a música, ó a música. Olha, Link Park. Vehicle Mark! Eita, aí botei fé. Direto lá. Epa, tá vendo que tem um carro embaixo, seguindo? Sim. Você vai sair pela esquerda. Quer ir pra cima? Bora. Fala. Ele vai bater, ó. Peraí, que eu vou catar a mochila dele, tá doido? Ele tá aqui, mano. Ele tá aí, viu? Ah, não, aí. Mano. Belicose, que é isso? Sei lá. Macho escutando Link Park. Perseguindo. Tem nada não, né? Ele ia pro trem, mano. Ele vai, ia... vai se embora. Vou até salvar. Não. É porque é aqui mesmo, cara. Maquiária nojenta essa daqui, viu?